Bem-vindo então a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu quero te mostrar esse apartamento de 3 dormitórios, 96 metros de apartamento, 11º andar. Olha essa vista que a gente tem para a cidade, tem uma vista linda para o mar aqui, a sala do imóvel. Ele não é um apartamento muito grande, tá, gente? Sala de estar, sala de jantar. Aqui a gente tem a nossa cozinha pronta, integrada. Ali no final, a área de serviço. Dá uma olhada aqui. E aqui a nossa churrasqueira prontinha. Aqui, gente, da churrasqueira, deixa eu abrir aqui, ó. A gente consegue estar vendo o mar. Olha só que show. Olha que vista aqui da janela da área de serviço. Esse é o nosso mar de Capão da Canoa, gente. Ali é o bairro Zona Nova, né? Na verdade, o final do bairro Zona Nova era a sala. Ali já vem com o nosso junker pronto. Aqui já vem todo a cozinha com a pedra branca absoluta. Ali o nosso cooktop, forno e micro-ondas. Aqui nós temos um balcão de granito que separa, então, né? O balcão americano separa a cozinha do nosso living aqui. Aqui então está a nossa sala de estar, tá, gente? Quero mostrar para vocês aqui a vista de quem está sentado no sofá. Quero te mostrar, mas antes, olha só, recapitulando, olha só que vista a gente tem. Mar, tá meio nublado aqui, né? Meio neblina, mas lá a gente enxerga a serra, enxerga a lagoa, né? Aqui toda a vista panorâmica da cidade de Capão da Canoa. Lá no final tá nublado também, que pena. A gente enxerga o parque eólico, no caso, né? E aqui, gente, é uma região que está em pleno crescimento. Todas essas casas que vocês estão vendo futuramente vão virar empreendimentos como esse. E um detalhe muito importante, deixa eu te falar, meu querido, ó. Aqui dessa avenida para lá não se faz prédio. Então essa avenida aqui onde eu estou, esse edifício, é como se fosse a beira-mar. Vale muito, tem muita procura, né? Esse imóvel vai ser vendido mobiliado, decorado, entrou à venda há pouco tempo, e você pode estar comprando esse belo imóvel em até 60 vezes para pagar. Então aqui nossa sala de estar, nossa televisão, ali a nossa sala de jantar ali na frente. E eu vou te mostrar agora a vista, né? A sensação que tu tem de estar sentado aqui. Olha, gente, estou sentado aqui. Tô vendo a televisão. Olha aqui meu pé aqui, ó. Sentado aqui no apartamento. Tô vendo televisão, né? E olho para minha esquerda e posso ver como estão as ondas do mar para mim surfar amanhã de manhã. Tô brincando, não surfo mais. Quero te mostrar mais esse apartamento, então, gente. Olha só, então aqui é a sala de jantar. Fez um painel, colocou vidro atrás, né? São 6 cadeiras, né? O apartamento não muito grande, mas foi feito tudo compacto e bem pensado. Aqui é a nossa cristaleira, geladeira. Agora quero te mostrar os dormitórios. Vamos lá? Primeiro dormitório. São 3 dormitórios, tá, gente? Preço tá excelente, gente. Aqui, então, tá o nosso guarda-roupa todo espelhado. Essa linda cama de casal. Tá? Linda, linda, linda. Aqui é o nosso segundo dormitório. Uma cama de meio casal, né? Uma cama menor de casal. Casal novo, vamos dizer assim, né? Sabe que quem casa engorda um pouquinho, né? Mas tudo bem. Não é? Gente, então aqui, olha só que legal, gente. Olha só esse guarda-roupa todo espelhado com nicho. Todo iluminado aqui a lateral dele. Lindo, lindo, lindo. E agora eu quero te mostrar a suíte. Vamos lá ver? Olha só. Mas antes, vamos passar aqui no banheiro social do apartamento. Aí está o nosso banheiro social, prontinho também, todo rebaixado em gesso. Lindo, lindo também. E agora sim, vamos entrar na suíte. Aqui então está a suíte do casal, gente. Um belo apartamento, mobiliado, decorado. Uma condição incrível de pagamento, 60 meses para te pagar. Uma pequena entrada já pode estar adquirindo esse imóvel. Aqui então o banheiro do casal. Dá uma olhada aí, o box prontinho. A cuba também prontinha, olha só que show. E detalhe, tá, gente? Isso daí receber imóvel de menor valor. Ali tá o guarda-roupa do casal. Isso tudo receber um carro também com parte de pagamento.
E, gente, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações, tá? Te aguardo no próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Tchau!